Olá! No programa de hoje, O Homem que Não Dormia, novo longa-metragem do baiano Edgar Navarro. Depois, saiba como será a edição 2009 do Prêmio ABC de Cinema, que nesta edição está homenageando o grande fotógrafo Guerrinha. Para terminar, 5 vezes Favela por Nós Mesmos, um projeto que propõe a inclusão social através do cinema. Agora, na sua revista do cinema brasileiro. Embora tenha dirigido apenas um longa-metragem em sua trajetória, o diretor Edgar Navarro já conquistou o seu lugar na galeria dos realizadores mais criativos e ousados do cinema brasileiro. Depois do sucesso absoluto do seu primeiro longa, Eu Me Lembro, ele está de volta com O Homem que Não Dormia. O filme, que foi rodado recentemente na Chapada Diamantina, na Bahia, traz uma história cheia de misticismo. Assista agora a uma matéria exclusiva com imagens inéditas do set de filmagens do longa. Vai, câmera. Foi. Seu tempo, Evelyn, quando quiser, ação. Eu tô prenha, Karen. A Bíblia não pode me dar filho. Ah, pois agora eu vou ter um filho. Mas é do Satanás. Sempre eu estou trabalhando com a coisa da dor, que é uma constante na minha vida, e transformando ela de alguma forma em luz, que é a matéria-prima do cinema. Então, nesse afã de me libertar dessa agonia, dessa neurose, dessa história toda que eu fui acometido desde muito cedo, isso até já está dito no filme anterior que eu fiz, chamado Eu Me Lembro, e nos outros todos, parece que todos eles fazem parte de um grande ebó. Eu acho que a obra toda, ela está ligada, linkada de alguma forma. E esse talvez, eu imagino que seja o fechamento de um ciclo. É como se eu estivesse falando sempre de mim mesmo, e agora eu posso me libertar de mim mesmo, me libertar do mito, e passar a viver uma coisa mais próxima de uma coisa verdadeira mesmo, de uma coisa sem máscaras, sem véus. O filme trata disso, é uma metáfora sobre a coisa do desvelamento, da revelação, da redenção, né? Enfim, é um tesouro enterrado, mas na verdade a natureza dele é a natureza não é material necessariamente. Esse filme, ele é um filme que faz uma abordagem assim, muito interessante sobre hipocrisia social, né? Como é que é um cenário onde as pessoas se portam e se comportam de uma maneira que elas realmente não são. Então, é um filme que leva esse grupo, né, de personagens até o final da película a encontrarem a sua revelação interior. Eu fiz releituras do próprio tema do filme e fui incorporando elementos interessantes, né? Na última fase eu tive uma consultoria com o Di Moretti, que é um roteirista bacana, assim, e uma pessoa muito bacana. Então, ele bateu essa bola comigo e apontou alguns pontos interessantes também, que a gente estava meio... Porque a gente está muito dentro da coisa e não consegue ter, talvez, o distanciamento para achar o que é que pode tirar, o que é que não pode. Então. Mas Di me ajudou muito nesse sentido. No ano passado a gente fez uma sacudida, deu uma enxugada também e conseguimos trabalhar o material que já existia, tirar algumas gorduras e tal. O Padre Lucas ele é um homem introspectivo, né? Um homem extremamente mal resolvido na questão do seu eu, do que ele deseja realmente para si na vida. E é um personagem que tem um perfil totalmente diferente das coisas que eu já fiz. E ele, só depois da descoberta, que aí tem uma grande revelação, é onde o personagem realmente vai falar. É um personagem de perfil psicológico introspectivo, extremamente recatado,
É como se fosse aquele cachorro que anda com o rabo entre as pernas, entendeu? Que tem vergonha das opções que ele fez até então, até aquele momento na vida dele. E aquilo vai resultar em alguma coisa. Ele é o fio condutor dentro da trama que faz com que esse grupo social, se cada um traga a sua revelação interior e a partir daquele momento tome um outro rumo nas suas vidas. O elenco de O Homem que Não Dormia conta com o próprio Edgar Navarro e com o cineasta Luiz Paulino dos Santos, que depois de fazer história no primeiro momento do Cinema Novo, se transformou em um líder religioso no interior de Minas Gerais. Quer para ti, quer para ti te apresentar. Eu encontrei uma figura que é o peregrino, que é o Luiz Paulino dos Santos, que é uma figura também mítica, né? Que hoje ele já está bastante idoso e é do começo do cinema, do ciclo baiano, é um dos pioneiros do cinema baiano, que começou com Glauber também, né? Até antes de Glauber ele já fazia, ele ajudou o Glauber a fazer os primeiros filmes. Eu tenho 78 anos, nasci em 1930, né? Na realidade eu era, assim, um irmão mais velho, né, da turma do cinema, a turma tinha Glauber, Paulo Gil, depois veio Roberto Pires, Oscar Santana, e também dominava um pouco da técnica. E no meio de tudo isso, aí o Edgar disse assim, eu vou fazer O Homem que Não Dormia. Eu falei, que bacana, O Homem que Não Dormia, assim, não conhecia a história ainda. Ele falou assim, mas eu queria que você participasse do filme. Eu falei, ah, sim, o que é que eu tenho que fazer? Eu pensei que era diálogo, que ia... Não, eu queria que você fosse O Homem que Não Dormia. Aí eu falei, como? Assim, eu não conhecia já, né? Eu falei, olha, eu não sei, né? Eu falei, como eu confio em você... É, o que você falou está falado. Daqui a pouco, o prêmio ABC de Cinema.